Olá, você já visitou o Parque Nacional de Brasília? Ou quem sabe o Parque Nacional de Jericoacoara, no Ceará? Ou ainda a Serra da Capivara, no Piauí? Todos esses lugares belíssimos são unidades de conservação federais e esse é justamente o tema do próximo NBR Entrevista. Eu estou aqui no Parque Nacional de Brasília, ao meu lado, o convidado para o programa, que é o Ricardo Brochado. Ricardo, conta para a gente exatamente onde a gente está aqui no Parque Nacional, popularmente conhecido como Água Mineral. Nós estamos aqui no Córrego do Rego, que é uma da fonte de água que em breve vai estar sendo utilizado para abastecimento de água da população de Brasília. Então, e vamos ter a oportunidade de falar um pouquinho sobre esse tipo de serviço que as unidades de conservação prestam e outros, um pouquinho do nosso trabalho nessa oportunidade. Ok, a gente está ali com a nossa equipe de fundo preparando tudo para você e o programa está ficando lindo. Eu espero a sua companhia. Até lá!